Oi, pessoal! Eu sou Terezinha Marques, representante do Estado de São Paulo no Miss Brasil Mundo 2024. E hoje, no vídeo da minha prova de talento, eu quis trazer uma coisa diferente para vocês. Uma coisa que eu idealizei na minha mente e quis trazer porque é um assunto muito importante. Atualmente, nós estamos vivendo momentos muito sombrios para nós mulheres. A cada 24 horas, pelo menos 8 mulheres sofrem algum tipo de violência. Seja ela o abuso psicológico, o próprio abuso sexual, o feminicídio, a importunação sexual, enfim, são diversos. E eu, como uma mulher que já sofri violência doméstica e consegui me reerguer, dediquei um tempo a aprender algumas técnicas de autodefesa para mulheres que podem ser muito úteis para todas as mulheres que sofrem algum tipo de violência. Mas lembrando a vocês sempre que em qualquer caso de violência, procure sempre a delegacia da mulher próxima de você ou disque 180 para atendimento. E mais um detalhe, essas técnicas são para que vocês ganhem um tempo para se desvencilhar do seu agressor.